apaixonado. Para todos que estão nesse momento vivendo um momento inesquecível, o senhor presidente Rogério Moraes, toda essa diretoria capacitada, olhada, que trabalha com uma união muito grande, os profissionais do nosso rugueiro e principalmente o nosso Deus, que nos abençoa, que nos dá vida e que nos entrega a missão de cumprir a nossa jornada. Os filhos em cabeça erguida, sempre com amor, sempre com respeito, sempre com dignidade. Dá uma salva de palmas para isso. Segura pra mim.